recado aí, que é do Valdir, do Valdir Azevedo, onde ele diz. Diz que é pra ir sem medo, como ele fez, tá aí todo o segredo de um choro feliz. Pra ir metendo os dedos, feito um menino, inventando brinquedo, feito um menino. Sem quebra, no entanto, encanto da cantiga. Na hora que só quer que você diga ao povo, o que é que há de novo que se diga ao povo? O que é que há de novo que o povo diga? O que é que há de novo que se diga ao povo? O que é que há de novo que o povo diga? O que é que há? Tem um recado aí, que é do Valdir. Diz que é pra ir sem medo, como ele fez. Aí, que é do Valdir Azevedo, onde ele diz. Diz que é pra ir sem medo, como ele fez, tá aí todo o segredo de um choro feliz. Pra ir metendo os dedos, feito um menino, inventando brinquedo, feito um menino. Sem quebra, no entanto, encanto da cantiga. Na hora que só quer que você diga ao povo, o que é que há de novo que se diga ao povo? O que é que há de novo que o povo diga? O que é que há de novo que se diga ao povo? O que é que há de novo que o povo diga? O que é que há? Tem um recado aí, quer ver, Valdir?